Tem que ver se ela limpa, né? Vamos fazer o teste. E o pretume dessa meia, gente? Vamos fazer o teste, né? Bom, vamos ver se o preto mancha. Ah, gente, o povo diz também que não se torce roupa preta. É tanta dica, que eu sei que essa daqui de alvejante caseiro no preto pode fazer. E não mancha mesmo. E agora vamos ver a outra. Vamos ver se presta. Vamos ver se o alvejante presta, meu povo. Menino. Onde, menino? Gente, a meia tava imunda. Olha isso. Que branquinho maravilhoso. Olha, gente. Gente, pode fazer o alvejante. É bom, hein? É bom. É porreta. Olá, meu povo. Tudo bem por aí? Espero muito que sim. Gente, vou fazer uma receitinha aqui de um tira-mancha sem cloro. É um alvejante caseiro. E os ingredientes todos você deve ter aí na sua casa. Se não tiver, eles são todos baratinhos, muito fáceis de encontrar, tá? Então, simbora fazer um alvejante sem cloro e economizar, porque é aquele famoso. Então, se a gente tem um monte de sabão, temos que ter também alvejante, né? Bora lá? Então, bora, gente. A receita é apenas esses ingredientes. OX, detergente, sal e água. E um galão, porque é onde a gente vai armazenar o nosso alvejante caseiro. Aqui, pessoal, nós vamos fazer 5 litros, tá? Gente, 5 litros desse alvejante no mercado, vocês não queiram nem saber o preço. Então, pessoal, olha, como nós vamos fazer 5 litros, vai ser uma colher de sal para cada litro, no caso, tá? Uma, duas, três. Vou botar logo pra descer, né? Porque aí fica mais fácil. 4. 5 colher de sopa, assim, bem cheia, aquela colher de mãe, né? Economia doméstica e mãe anda junto. Pessoal, o que, que nós vamos fazer agora? Dissolver esse sal, tá? Vamos colocar um pouquinho de água, que aí a gente consegue fazer a dissolução dele mais rápido, com pouca água. Ficou transparente, ó. Primeiro ele fica bem leitoso, depois ficou transparente, dissolveu. Ah, gente, eu estou usando sal grosso batido no liquidificador, é porque aqui em casa eu uso bastante sal grosso nas minhas comilanças, sabe? Ah, se faz efeito melhor do que o outro, não sei. Sei que para desencargo de consciência eu uso sal grosso. Eu bato no liquidificador e uso como tempero. Bora lá. Pessoal, nós vamos colocar... Aqui é de 500, é meio litro, nós vamos estar usando a metade, 250, tá? Ó, foi. Porque o nosso alvejante lá do mercado é rosa, né, gente? Nosso alvejante sem cloro de lá é rosinha. E aí vamos colocar... Mistura, ok. Quanto menos quantidade, gente, fica melhor para misturar, tá? E o detergente? Olha, qualquer um serve, porque a gente precisa do detergente para ajudar a tirar o sebo da roupa, porque todo o corpo tem sebo, e aí fica impregnado na roupa. Mas esse vermelho dá aquela cozinha rosa no nosso alvejante caseiro, porque é igual. Olha... Gente, o sal, ele serve para proteger a cor das roupas. Aquela
dica simples, sabe? De você continuar com aquela roupa escura, na cor que ela tem. Toda roupa é colocada sal na tintura dela, para poder fixar. Para você ajudar mais ainda a sua roupa preta, vamos dizer que é roupa preta, né? Ficar com a cor mais linda ainda, seca na sombra. Se você gosta desse tipo de dica, curte aí o vídeo, que ajuda muito. Bora lá, gente. Olha, dissolvi já tudo. Agora eu vou colocar a nossa OX de 40 volumes. Gente, eu tô aqui com umas meias, né? A gente quer bater na máquina e elas fiquem perfeitas. E a pessoa aqui não gosta de estragar nada, né? Então, vamos fazer aqui um negocinho. Limpar o frasco direito. Ui. É uma dica caseira tão rápida, tão simples, que a pessoa fica até baratinada. Então, bora dissolver mais um pouco, né? Misturar, no caso. É isso mesmo. Alvejante feito no galão. Tudo junto e misturado, vapo, vapo. Sem frescura, do jeito que a Jaqueline gosta. Ui! Então, foi. Opa, a espuma, gente. Pra tu ver como o bicho é bom, né? Que a espuma já até chegou aqui em cima primeiro. Agora a gente dá uma boa tampada para terminar a mistura. Minha tampa não tá muito boa não, gente. Tá? Porque ela tá com pouca vedação. O importante é misturar, tá? Pessoal, olha, 5 litros de alvejante caseiro, sem cloro, com pouquíssimos ingredientes, do jeito que eu gosto. Deixa agora só eu mostrar pra vocês, tá? Olha, eu botei água, tá? E pra cada quantidade assim que você for botar, bota uns 50 ml, gente, tá? Pra poder fazer a função que tem que fazer, né? Que é tirar a mancha. Olha aqui, gente. A cor dessas meias. Tem que ver se ela limpa, né? Vamos fazer o teste. Olha o pretume dessa meia, gente. Vamos fazer o teste, né? Essa aqui, que olha. E o preto? Bora ver o preto? Se mancha? Deixar de molho aqui 2 minutinhos, tá? E aí a gente volta. Bom, vamos ver se o preto mancha. Ah, gente, o povo diz também que não se torce roupa preta. É tanta dica, que eu sei que essa daqui de alvejante caseiro no preto pode fazer. Que não mancha mesmo. E agora nós vamos ver as meias. Primeiro essa, né, que tava menos suja. Eu gosto de fazer assim mesmo, ó. Porque assim você fofa a fibra
do tecido, que é o que a máquina faz na roupa. Ela roda, sabe? E aqui a gente faz isso. Meia é sempre bom, gente, a gente botar um pouquinho de molho antes de botar na máquina. Panos de prata, essas coisas assim, é bom a gente dar uma... botar um pouco de molho pra ver se o tecido delas dá uma amolecida mais. Ui, ui. Bom, mas como essa daqui tava com pouca sujeira, né? É fácil dizer que ela limpou, né? Bom, essa foi. Agora vamos ver a outra. Vamos ver se presta. Vamos ver se o alvejante presta, meu povo. Menina. Menino. Quer fazer um alvejante de qualidade? Quer? Pode fazer esse aqui. Que o bicho é porreta mesmo. Alvejante sem cloro, caseiro, com ingredientes baratos, que você encontra pertinho aí de você. Mas, menino, forno é que tá refeito mesmo, gente. Deixa eu só agora jogar uma água nova, né? Que aí a gente tem certeza. Agora, gente, peguei mais uma aguinha nova ali, pra gente enxaguar direito, né? Por menino, pode fazer o alvejante, menino? Gente, a meia tava imunda. Olha isso. Que branquinho maravilhoso. Olha, gente. Gente, pode fazer o alvejante. É bom, hein? É bom. É porreta. Olha. Que lindeza. Limpinhas. Olha. Alvejante caseiro, sem cloro, limpa branco e o preto também, e continua preto. Obrigado pelo carinho, meus amores. Que vocês façam esse alvejante aí na casa de vocês para economizar, tá? Porque é muito bom a gente economizar. Faz bem pro bolso, pra alma, pro corpo. Até o próximo vídeo, gente.